linguado. Mais depressa. Você sabe que eu não posso nadar rápido. Ali está. Não acha fantástico? É, claro. É lindo. Mas vamos embora daqui. Ah, você não vai querer recuar agora, vai? Quem, eu? Eu não. É que está muito úmido aqui. Eu acho que eu posso pegar um resfriado. Eu já peguei essa tosse. Tá bem, eu vou lá dentro. Você pode ficar aqui e vigiar os tubarões. Está bem. Você vai, eu fico e... Quê? Tubarões? Ariel! Ariel! Não posso! Ariel, socorro! Alinguado. Ariel! Você acha que pode haver tubarões por aqui? Linguado, não seja tão frouxo. Eu não sou frouxo. Eu gosto disso, verdade. Eu gosto mesmo dessa emoção, aventura, do perigo, de espiar por todo canto. Ah! Oh, você está bem? Estou sim. Não há problema, estou bem. Shhh. Ai, meu Deus! Ai, meu Deus! Linguado, você já viu alguma coisa tão bonita em toda a sua vida? Puxa, legal! Mas, o que é isso? Ah, eu não sei, mas o Sabidão vai saber. O que foi isso? Não ouviu uma coisa? E o que será isto aqui? Ariel! Linguado, quer se acalmar? Não vai acontecer nada. Linguado, você é um frouxo mesmo. Não sou frouxo.